Então. Ó Deus, então, o nome do Teu Filho amado, nós consagramos, nós abençoamos este lugar. Também entrego a vida do evangelista Udemar em Tuas mãos, da missionária Tatiana, e também a minha vida em Tuas mãos, ó Deus, que o Senhor assim possa nos abençoando, Pai, em nome de Deus. Batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que você se decide batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu batizo nesta manhã em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus! Deixa eu só professor aí. Foi difícil? Foi. Amém? Agora tira a foto dele.